Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Quem está aqui comigo é o Ricardo. Beleza, Ricardo? Beleza. Boa noite aí. Boa noite, pessoal. Tudo jóia? É isso aí, pessoal. O que acontece? Passou um certo tempo. Já faz algum tempo que eu gravei aqui. Tem quanto tempo, Ricardo? Tem um mês ou não? Menos, tem, né? Acho que tem mais, né? Tem mais? Aí, pessoal, já tem um tempo, certo? O Ricardo estava passando aqui para mim. A gente vai estar conversando ali, tá? Mas ele me passou aqui, certo? O que acontece, pessoal? Ele não entra ali durante a noite, correto, Ricardo? Não, correto. Não, não, não vai lá. Ele não entra ali durante a noite, só que acontece. Ele deixa sempre arrumado, ele e a esposa dele deixa a casa sempre limpinha, sempre arrumadinha, certo? Só que acontece, pessoal, à noite, na madrugada, tá tendo alguns barulhos que os cachorros acabam latindo, igual vocês estão escutando aí. Certo? Aonde que acontece? No dia seguinte, ele vai lá. O que tá acontecendo, Ricardo? Tem alguma coisa que tá fora do lugar, tem, né? Muitas coisas. Tem alguma coisa ficando fora do lugar, tal, que tá acontecendo isso aí, pessoal. No lugar de volta. Ele ajeita, coloca no lugar de volta, certo? E é isso. Então o que acontece, pessoal? Depois desse certo tempo, tô retornando aqui. Vou estar fazendo essa filmagem com o Ricardo. Tem uma casa ao lado ali que é de uma única porta. Cara, o único lugar que eu vi até hoje. Eu também não tinha nem notado. Fui ver esse tempo atrás. Tem uma porta só. É isso, pessoal. Ricardo é uma pessoa muito bacana. Correto? Aonde hoje nós vamos estar entrando lá dentro, correto, Ricardo? Correto. Certo? Eu vou estar tentando fazer ali uma conexão, algo do tipo, ok? E é isso. Espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, Ricardo. Engraçado, né? Quando você vê algum barulho, os cachorros não latem. E a galera tá toda ali, os cachorrão ali, ó. Porque essas coisas só mais o ser humano que vê, né? Opa, tem alguém acompanhando a gente aqui, ó. Nossa. Essa semana aí, passou aí, cara, eu fiquei muito triste, cara. Acabei perdendo meu cachorrinho. Meu Valentine. Acabei perdendo um meu. Um pitbull, o pai dessa cachorrinha ali. Rapaz, quando a gente se aproxima assim, só de lembrar as coisas que eu passei aqui. Já o clima já é outro. Deixa eu dar uma limpada aqui no coturno pra não sujar lá dentro. Dá licença aqui. Parece que tinha umas cadeiras aqui, só tem uma agora, né? Tá lá dentro as outras. Tá lá dentro? A casa fica lá ao lado, tem outra casa ao lado lá, tá? Eu tô mostrando aqui, Ricardo, porque tem muita gente que chega no canal, tá? Tá certo. Que chega no canal e não conhece a história sobre o lugar, certo? Então o que acontece? Tô mostrando aqui, pessoal. Vontade de chegar, entrar e tal, mas é o certo mesmo é ter o sentimento, né, do lugar, ter um sentimento aqui, certo? O Ricardo tá aqui ao lado. Então o que acontece? Chegar, ter um sentimento e tal, né, apesar que, cara, eu vou falar pra vocês, quando eu me aproximo desses lugares, eu fico imaginando, cara, vai estralar isso aqui, vai acontecer. Vai dar, né? Mas é diferenciado, tá vendo? É. Tá tendo um sentimento diferenciado, Ricardo. Os animais sentem sim, cara. Pior. É, eles sentem sim. Então o que acontece, pessoal? Explicando aqui. Às vezes tem pessoas novas que estão chegando no canal, não conhecem a história do lugar. Tá? É um lugar muito antigo aqui, correto, Ricardo? Correto. É um lugar bastante antigo. É de 70 anos pra cima. De 70 anos pra cima. Aliás, tem outro lugar que o Ricardo já me acompanhou lá, né, Ricardo? Isso. Né? Aliás, preciso depois falar com você sobre lá, correto? Não deixa esquecer, não. Tá? Não. É a respeito daquela mesa de sinuca lá, tá? Eu vou estar ficando com ela, tá bom? A gente dá um jeito de estar conversando com o proprietário lá e vendo o valor que ele quer, tá bom? Então, já falei logo aqui, pessoal, porque senão, né, a gente nunca sabe o que vai acontecer daqui pra frente. Então, para aquelas pessoas que estão chegando, que não conhecem a história aqui do lugar, tá? O lugar aqui é assombrado, o Ricardo já contou aqui sobre muitas coisas, né, Ricardo? Pior. É, quando ele chegou aqui, né? Foi
Durante uns 6 meses. Deixa eu virar aqui, é isso. Durante uns 6 meses, quando eu mudei aqui, tinha visto, você acordava durante a noite, aquele barulho estranho, você fala, ué, tem algo de errado. Na frente da sua casa, ali, era, você contou, na frente. Outro dia minha mulher escutou, tipo, de uma pessoa andando, chegou perto da porta do quarto, assim, pro lado de fora, parou. E os cachorros tudo lá fora, não... Não tiveram reação? Não teve reação nenhuma. Olha aí, pessoal, se fosse alguma coisa assim, que fosse um ser humano, é isso que você aqui tá querendo passar, fosse, né? Gente, se fosse gente, que chegasse ali, tá? Com certeza o cachorro ia latir. E foi muito estranho essa reação, né, dela escutar os passos ali próximo à janela, à porta, certo? E não haver ninguém, nem os cachorros latirem, algo do tipo, né? Então, até a menina também de 9 para 10 anos, ela disse que teve um dia que ela viu tipo de uma mulher. Assim, na frente dela de branco. Olha aí, pessoal, tá? Então o que acontece? São muitos lugares que existem esses tipos de manifestações e aparições, tá? Porque se fosse só ele que tivesse falado isso, a gente ia falar, cara, eu preciso gravar, eu preciso comprovar. Mas não é, pessoal, porque tem muita gente que fala, existe lugares que eu não consigo gravar porque eu não tenho autorização. Olha aí. Existe sim algo e o cachorro tá notando, tá? E com certeza o que há aqui no local já notou a nossa presença aqui também, certo? Com certeza. Com certeza. Tá, então o que acontece, pessoal? Existem lugares que eu não consigo nem estar gravando, certo? Porque eu não tenho autorização. Mas as pessoas dizem que vê sim esses tipos de aparições, essas assombrações nos lugares. Cara, isso é pancada, é algo assim que é igual eu já contei pra algumas pessoas. Que, aliás, se parece muito com essa muretinha aqui, ó. Pra quem lembra lá, onde é a invocação do mal, quando eu conheci aquele lugar, certo? Que me passaram ali, que é assombrado, que eu vi aquela entidade sentada, o que que veio na minha cabeça? Eu falo, cara, o que que veio na minha cabeça, eu vou passar pra vocês aqui agora. Eu fiquei travado olhando aquilo, e eu fiquei pensando assim, que mundo é esse? Que mundo é esse? Porque quando você vê um negócio desse, você cai na real, você fala, cara, o que que é isso? Que mundo é esse? É uma coisa muito sinistra, obscura mesmo. Bom, retomando aqui o raciocínio, tava explicando, né, para as pessoas que chegam no canal que não conhecem a história, existe uma casa ali ao lado, certo? Onde essa casa, ela tem uma única entrada, não tem outra, senão a única porta que tem pro lado de lá, certo? Deixa eu focar certinho aqui para vocês, parece que a lanterna de testa tá desligada, assim. Vou ajudar aqui para não desfocar muito, tá? Então é essa casa onde eu pretendo estar filmando, certo? Vou mostrar aqui ao lado. E é isso, né, Ricardo? Vamos entrar? Então vamos. Preciso deixar bem claro aqui, pessoal, que aqui eu peguei uma entidade aqui no local. Você não quer abrir? Não, pode abrir. É? Olha, pessoal, o Ricardo é uma pessoa que sorri bastante, tá? Então o que acontece? Não confundam, tá? Uma pessoa que tem amor no coração, que vive a vida batalhando, que é um cara que trabalha, certo? Então a pessoa que tem amor no coração, que sorri, entendeu? Então o que acontece? A gente sabe das coisas que existem aqui, certo? Mas às vezes as pessoas vê sorrindo, acha que a gente tá inventando aqui a história, e não é uma história inventada. Não tem nada a ver, não. O que é verdade, é verdade. É verdade, correto? Então, é isso aí, pessoal. Então, ele tá meio cismado de abrir por aqui isso um que pouco. Eu não gosto nem de vir à noite pra cá. Disso, ué. Vamos lá. Cara, a primeira visão é a que marca bastante. Quando eu abro os lugares, eu chego assim entrando. Cara, você é louco. A porta aqui, Ricardo, ó. A porta fez o shhh. Rapaz, eu já achei que tinha algo aqui de frente aqui. Bom, eu peço licença aqui do local. Entra comigo aqui, tá, Ricardo? Beleza? Ricardo tá entrando aqui, tá, pessoal? Ele já tá cismado, olhando pra câmera aqui, rapaz, e pros lugares aqui. Toda vez que eu vim aqui, eu acho muito estranho. Ah, só pra reforçar aqui, Ricardo, conta pro pessoal o que aconteceu aqui da última vez na maçaneta. Você teve que arrebentar aqui, não foi? Travou sozinha. Nós foi limpar de dia, travou. Foi abrir depois, no outro dia, não, tava normal. Limpar o primeiro dia, normal. Chegando no outro dia, nós foi ver aqui, tá travada. Não abria de jeito nenhum. Aí, ó, tive até que arrebentar aqui, ó. Aqui pra ver, tá arrebentado aqui, ó. Abri um pouco aqui, voltei. Certo. Bom,
O que, que a gente vai fazer, pessoal? Eu vou pedir pro Ricardo aqui, certo? Vamos lá, deixa eu virar aqui, senão eu não sei se eu tô pegando aqui, focando ele, focando todos nós aqui. Eu vou pedir pro Ricardo. Ricardo, eu vou fazer o seguinte, tem uma mesa aqui, tá, pessoal? Eu vou sentar com o Ricardo aqui, certo? Eu trouxe uma vela, onde eu vou tentar uma conexão aqui com o que há aqui no local, certo? Então eu preciso muito. Você tem alguma coisa pra pôr, um prato, algo do tipo aqui, Ricardo? Ajeito. Vamos lá então, você tem aí? Não. Tem como? Tem. Vou acompanhar aquele aqui, pessoal, porque... Aqui, ó. Ah, tá aqui, ó. Eu achei que você ia buscar pra lá ou algum lugar. Ah, legal. Então vamos fazer assim. Deixa eu ver como é que a gente vai fazer aqui. O Ricardo vai estar... Tá, eu vou estar tá deixando... Deixa eu ver aqui. Aqui, acho que assim, as cadeiras assim vai ficar legal. Certo? Eu vou deixar aqui. E eu vou posicionar, pessoal. Cara, eu esqueci a outra câmera lá no carro. Ou será que eu esqueci de pegar? Bom, de qualquer forma eu vou estar posicionando essa câmera. Pode sentar aqui, viu, Ricardo? Pode sentar aí. Pode sentar aí. Isso. Certo? Aí o Ricardo tá aí e tal. Eu vou estar sentando aqui. Deixa eu pegar já a vela. Eu trouxe. Vou deixá-la aqui. Certo? Deixa eu ver onde que eu vou posicionar essa câmera. Para que ela pegue nós dois aqui. Talvez aqui seja um lugar bom. Deixa eu entender aqui, tá? Até porque eu vou ter que tirar essa lanterna aqui do meu bolso e colocar aqui, ó. Ela vai ficar aqui pegando a gente lá, certo? Deixa eu ver se tá pegando ali, ó. Acredito que deve estar pegando, sim. É que essa, deixa eu apagar essa lanterna de testa aqui, que daí eu consigo ver aqui. Cara, parece que mexeu, né? Só fui eu passar a mão aqui. Ou eu acredito que tá filmando lá, ok, pessoal? Também nessa casa aqui, eu não queria. E fala uma coisa, Ricardo, é minha vista que tá ruim ou aquele quadro ele tá desfocado? Quando ele bate o reflexo. Cara, parece que ele tá me deixando até meio zonzo aqui, cara, estranho isso aí. Você tá vendo esse quadro aqui desfocado aqui, parece que tá embaçado? É, olha a diferença daquilo ali. Então essa flor aqui, ó, aquela ali, ó. A diferença aqui tá normal. Aquela ali, a terceira de cima, que tá pior todas. Então, pior e depois a outra desfocada, essa aqui tá melhor, né? É. Mas, cara, estranho, você tá me deixando até meio esquisito aqui, cara. Mas é o seguinte, cara, você escutou? Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Interaja comigo, eu peço.
Aí eu liguei, tá, pessoal? Eu estou aqui porque acaba de ligar, tá? Entre em comunicação comigo. Daí já deixei eu meio cabelo. Já tá meio assustado, Ricardo? Daquela outra vez, quando você me sair. Não sei se a câmera tá pegando aí, tá, pessoal? Devido à luz aí e tal. Coisa ali, Ricardo, só para deixar posicionado o K2 aqui, daí ele fica virado para a câmera. Essa flor legal do tipo aqui parece que é um negócio pesado aí, tem que ser pesado. Olha aqui, tá com as costas do lado. Eu acho que aqui vai cair, será? Olha aqui. Aqui, chegou. É isso. Bom, Ricardo, eu peço que você se concentre comigo, tá? Está acendendo aqui. Thank you.
cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, opa. Cara, você é louco? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, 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 olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Ui. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa! Ai. Opa, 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 opa! Opa, opa, opa! Ai, cara, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Você é louco. Finalizando aqui, ok, pessoal? Tá? Porque o Ricardo foi pra lá. Oi, cara, eu vi algo aqui. Cara, tinha algo bem aqui, cara. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, quantas... Cara, você é louco? É isso aí, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cair, arco-íris.
brilhos do céu, flores a brotar, a paz trazendo a paz. Em algum lugar você está a pensar, pensar, pensar. Sonhos leves trazem a lua a pensar, pensar, pensar. Estradas guiam para o teu olhar a pensar, pensar, pensar. Pois quando acordar, lembre-se que eu estarei sempre frente a frente com o teu olhar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória os meus lábios sempre vão estar. A chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória e meus lábios.